Olá, meu nome é Selma Leite, eu sou terapeuta capilar e hoje eu estou aqui para agradecer ao Tom e sua equipe pelo trabalho maravilhoso que eles fizeram para mim em 2021. Eu contratei o Tom porque eu precisava fazer um vídeo mais explicativo de como funciona uma avaliação de terapia capilar e como funcionam as sessões, né? Quais são os procedimentos utilizados. E o Tom entendeu perfeitamente o que eu queria e me entregou um material impecável. Gente, super recomendo o trabalho dele e é muito importante você fazer um vídeo sobre o seu trabalho. Um beijo, Tom!